Boa tarde, Roberto. Eu sou o policial bom, esse aqui é o policial mau. Eu acho que não vai ser fácil para você, não. Porque aqui não tem metade da laranja. A gente espreme a laranja inteira. Não é igual limão, que se faz limonada. É laranjada. Que? Eu não entendi. Na minha cabeça tinha saído melhor. Fica tranquila, dona Roberta. A gente está aqui só para esclarecer algumas coisas sobre a morte do seu marido. Quer uma água? Quer um café? Isso! Traz um café sem açúcar pra dona. Eu quero ver ela sentir o amargo da vida. Mas tem gente que gosta de café sem açúcar. Desculpa, mas você é policial mau ou só é um policial ruim mesmo? Como é que é? Esse era o meu celular! Você não acha que tá meio cedo pra começar a jogar as coisas na parede? 3 da tarde. Tá cedo pra senhora? Olha só, eu não sei o que vocês querem de mim. Eu já falei tudo o que eu tinha pra falar. Gatinha manhosa. Hã? Não, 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 não. Cara, o que você tá querendo, bicho? Você tá passando. Eu tô seduzindo ela. Na hora que ela descobrir que eu sou casado, aí ela fica confusa, traída. Onde você acha que isso vai dar certo na investigação? Verdade. Até porque eu já tenho amante e ia ficar pesado pro pai. Desculpa por isso, não, Roberto. Voltando à nossa conversa. No dia do assassinato do seu marido, você disse que foi para casa do seu pai, certo? Certo. Eu fui levar as crianças porque ele estava doente e fui visitar o meu pai, como eu visito toda semana. E por que você não levou o seu marido no dia? Porque ele estava cansado por causa do trabalho e resolveu ficar em casa. E isso foi por volta de. Meu, cara, o que você tá fazendo, p***? Na... E você tinha que começar agora? É porque eu tô querendo enxergar o lado podre dessa história. E miojo faz bem pra vista? Em espanhol significa meu olho. Mi ojo. Podemos continuar? Vai, continua! Ei, calma, não precisa gritar desse jeito. Que eu pensei que tava falando com a minha mãe. Eu sempre falo com a minha mãe desse jeito. Ave, você não é mau, você é péssimo. Parece até meu marido. Opa, peraí. O que foi que a senhora disse? Uma vez eu peguei a minha sobrinha para passear porque a minha irmã tava trabalhando. Aí eu esqueci a sobrinha no parque. Como é que você deixa uma criança sozinha num parque? Você é horrível! Foi exatamente o que a minha irmã falou. Mas e aí? Acabou a história? E aí, o marido dela talvez se pareça muito comigo. Eu nunca vi uma analogia tão escrota na minha vida. E o que é analogia? Tem a ver com o cu? Pare, desgraçado! Eu te odeio! Eu vou matar você que nem eu fiz com meu marido! Gente que nem você tem que morrer! Qual, Berlinda? A senhora está presa pelo assassinato do seu marido. É, Roberto! Se vai chutar meu nome, chuta um nome mais comum, pelo menos. A culpa é que você sabia que eu vou destruir isso. Estou impressionado. Foi a mesma coisa que a sua mulher lhe disse. Brigadeirão, não falou nada. Tava de boca cheia. Enquanto isso, na pandemia. Sabe o que é bom também? Ninguém fala? O quê? Advil. Como assim? Eu tomo Advil pra tudo. Dor de cabeça, tosse, enjoo, tudo. E funciona, viu? Eu achei que era só pra dor. Você já reparou que Advil tem letra V no meio? Igual Covid. Dá licença? Ai, que susto! Ô, moço, moço, moço! Não tem nada aqui hoje não, hein? Pode ir, pode ir embora. Desculpe incomodar, moça. É só um trocado. É que eu tenho 3 filhos para criar. Amigo, Gra? Claro que não, Fá. É um pedinte. Agora com essa história de Pix, é um tal de todo mundo entrar em conversa para pedir dinheiro? É que, na verdade, eu sou piloto de avião, moça. É que com a pandemia, nem fogão eu tô pilotando mais. É pra rir, né? É pra rir. Ai, Gra, ajuda ele. Eu não. Quem mandou não trabalhar com X-Design? Por favor, eu imploro. Qualquer coisa, moça. Qualquer coisa. Ai, coitado. Não!
vão ajudar não, Fá. Esses pilotos de avião aí vagabundos vão gastar tudo em dry martini em algum lobby de hotel falido por aí. Não, moço, eu não bebo. Eu juro que é pra comprar comida, qualquer coisa aqui em casa, só isso. Eu perdi tudo. Eu não tenho nada pra postar no Insta. Eu não tenho assunto pra fazer um thread no Twitter. Com essa cara de podquesteiro que você tem. Ah, fala sério. Ah não, Gra. Eu não consigo ver ninguém passando necessidade e não fazer nada. Moço, me passa a sua chave aí. Obrigado, moça. Pode usar o número do meu Samsung mesmo. Samsung. Mentira, Fá, mentira. Mentira que é iPhone. Ai, gente, como você é ingênua. Tá bom, é iPhone. Mas é o 10. Nem é Max. Pronto, ó. Pronto, moço. Eu transferi aí pra você, tá? Mas, ó, é só um trocado, tá? Deus lhe pague. Muito obrigado mesmo. Ó, quando tudo voltar ao normal e a senhora estiver viajando no meu avião, me procura. Que eu prometo dar um tratamento especial, eu juro. Água e bala, viu? O tratamento especial que ele vai te dar. Cara, vai embora que você já conseguiu o que queria. Vai, vaza. Obrigado, muito obrigado. Fá. Só você pra ter esse coração mole pra lidar com essa gente. Ah, não é porque ele tinha uma vida de luxo que ele não merece. Ah, qualquer uma de nós pode passar por isso. Bom, sei lá. E falando em passar por isso, você não sabe quem eu vi usando o Facebook. Nossa, quem? Eu podia estar roubando. Ai, mas que p... Eu podia estar tocando o meu restaurante com estrela Michelin lá em Pinheiros. Mas não, eu tô aqui pra pedir a sua ajuda. Pra pagar a escola do meu filho, R$6.000, gente. R$6.000. Já tirei da natação. Deixa eu colocar isso aqui em você. Nossa, você tá tremendo. Ah, desculpa, doutor. É que eu tenho muito medo de dentista, sabe? Desde quando eu era pequena. Eu te entendo. Hoje em dia, cada dia que passa, tá muito mais tranquilo o procedimento. Não, eu sei, doutor. É que é psicológico, eu acho. Bom, a boa notícia é que hoje a gente só vai ver como estão os seus dentes. Semana que vem a gente começa o tratamento. Pode confiar em mim. Tá bom, obrigada. Deixa eu acender uma vela aqui pra gente. Vela? Vela? Eu sempre acendo uma vela pra proteger a gente. Proteger? Mas... proteger de quê, doutor? É uma coisa da minha religião. Pronto, Camila, abre a boca. Ai, que foi? Esse espelhinho tá quebrado. Acho que cortei meu dedo. Ainda bem que não botei na sua boca, hein? Imagina você engolir esse monte de cacos. Ai, meu Deus, meu Deus. Peraí, doutor. Mas assim, quebrar espelho não dá azar? Não, dá azar pra quem quebra. E outra, isso é pura superstição. Ai, doutor, eu tô com medo. Camila, calma, isso acontece. Ó. Vai estrear um espelhinho novo. Abra a boca, por favor. Você não vai pra luva? Putz, verdade. Olha, Camila, eu vou te chamar pra ser a minha assistente, viu? Não, mas o senhor não tem assistente? Infelizmente não. Coitado. Coitada por quê? Abra a boca, Camila. Não, coitada por quê, doutor? Olha, Camila, a gente vai começar o procedimento. Caso você sinta alguma coisa, levanta a mão. Mas levanta a mão direita que é pra dar sorte, tá? Não, doutor, peraí. Eu acho que eu não quero mais. Você acabou de falar que não acredita em superstição? E o que aconteceu com sua assistência, hein? Eu vou embora. Calma, Camila. Perdão. Terminou. Seus dentes estão ótimos. Vamos só fazer um raio-x pra ver se tá tudo bem mesmo? Mas é seguro? Raio-x? Sei. É a mais segura do mundo. Você não vai nem sentir. E eu prometo, se você sentir alguma coisa, você não precisa nem pagar pelo tratamento. Tá bom. Então tá. Primeiramente, deixa eu colocar esse colete aqui em você. Colete? Isso, é pra te proteger. Agora, deixa eu colocar os óculos. Óculos também? Mas por quê? Tem alguma coisa que vai pegar no meu olho? Deixa eu ajustar o capacete. Doutor, olha, assim, eu tô ficando muito preocupada. Calma, Camila. Tá tudo bem, deixa eu só amarrar suas mãos aqui na cadeira. Não. Me solta. Camila, calma que a gente só tem 20 segundos só pra te preparar. Vai acontecer em 20 segundos. Vamos lá, que falta botar as botas. 7 segundos. Doutor! Peraí. Não. Camila, só falta te amordaçar, só. Amordaçar, o quê? Calma, Camila! É pro teu bem! Não quero! Tá tudo certo, calma! Agora é só fazer o sinal da cruz e sair correndo!